Se ligam, galera! Sou o Gui Shooter! Galera, nesse sexto vídeo, vou mostrar o sexto local que vocês poderão lutear armas ilimitadas no Dead Island. Já morreu? Uai? Tem que chacoalhar até poder recarregar o revólver? Tá, né? Antes de eu começar, galera, vejo que eu não tenho nenhuma arma corpo a corpo no meu inventário. Eu tenho essa arma de fogo, que é um revólver, e 15 molotovs. E pra vocês, galera, fazerem esse sexto glitch, vocês deverão avançar na história do jogo até vocês chegarem aqui no mapa da cidade abandonada. E aqui, galera, melhor dizendo, vocês deverão fazerem essa missão primária, gota por gota, que vocês deverão fecharem o terceiro hidrante, que eu já o fechei, e ele fica bem aqui. Deixa eu centralizar aqui o mapa para vocês se localizarem melhor. Ele fica na esquina dessas duas ruas, ao lado desse veículo abandonado, que é exatamente esse carro aqui. Ali está o terceiro hidrante, já o fechei. E assim, galera, que vocês fecharem esse terceiro hidrante, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle. E vocês usarão esse salvamento automático para vocês fazerem esse sexto glitch. Dessa vez, galera, são 5 caixas de armas. E a primeira está bem aqui. Peguei a primeira arma. Bora até a segunda caixa de arma. Ela fica pra cá. Ah, bichano. Qual foi? Vem, touro. Isso. Passa direto, touro. Tchau. Isso, beijo aí. Aqui está a segunda caixa de arma. Ela é de nível 2. Pareceu uma arma de nível verde. Bora até a terceira caixa de arma, que ela fica aqui perto. Vai ficar dentro daquele buraco ali. Ah, qual foi, corredora? Infectado, vai pro chão. Toma. Toma. E toma. Desgraça. Ah, tem que chacoalhar até ela poder recarregar o revólver. Fazer o quê? Aqui está a terceira caixa de arma. Bora até a quarta caixa de arma. Ah, outro corredor. Outra corredora, sei lá. É, outro corredor infectado. Aqui está a quarta caixa de arma. Opa, arma de nível amarelo, facão caseiro. Que beleza. 398 de dano. Pena, galera, que eu não vou continuar com esse save game, não vou ficar com ele. Só estou usando ele para poder mostrar a vocês esse sexto glitch. E a quinta e última caixa de arma, galera, está bem aqui, ó. Aqui está ela. Mais um facão. Agora, galera, vejo como que meu inventário ficou. Vou descartar esse revólver. Pronto. Vejo que eu estou com as 5 armas que eu peguei. As 5 armas corpo a corpo. Incluindo esse facão boladão de nível amarelo. E assim, galera, que vocês pegarem, acabarem de pegar essas 5 armas, é só vocês. Deixa eu colocar aqui o facão boladão. Pronto. Pausar o jogo e saírem da partida de vocês. E retornarem para ela aqui no menu principal, confirmando e continuar. Vou aparecer no mesmo lugar onde vocês apareceram também. Mesmo lugar que eu apareci antes. E agora é só vocês lutearem as mesmas caixas de armas aqui. Elas respawnaram, como vocês viram. Opa! Vocês poderão, galera, fazer também. Virem pra cá, por esse caminho aqui, ó. Um outro suicida ali. Eu evito, galera, de vir por aqui, porque às vezes pode ter um suicida bem aqui no meio desse grupo de zumbis aqui. Se um zumbi me agarrar, então o suicida vai explodir e vai me matar. É por isso que eu evito de vir por aquele caminho ali. Uau, qual foi, bichão? De novo você? Olé, touro! Ai, atropelou o zumbi! Ai, que hilário. Pronto, peguei. Tô passando direto, hein? Tchau. Vai lá, touro. Deixa eu dar uma enganada aqui nele. Vai lá, touro. Isso, beijo aí. Se ele entrar aqui, ele vai vir. Acaba me matando. Vai. What the fuck? Dá no pé. Ai, fiquei preso. Essa corrida deslizante do jogo é escrota. Fez eu ficar preso ali. Junto com o bichão estava. Vem cá, vem. Deixa eu tirar meu facão. Pena que eu não vou ficar com ele. Toma. Aqui a quarta caixa de arma.
Essa corrida deslizante, desgramada, fez eu morrer na nona gameplay que eu fiz, que está no canal, nesse jogo que eu estou jogando. A arma com pouquíssimo dano, peguei assim mesmo. Só para mostrar a vocês, galera, em vez de que agora estou com 10 armas no meu inventário, vou fazer o mesmo procedimento, saindo da partida e retornando para ela. Aqui estou. Pegar logo essa arma aqui. Tchau, suicida. Deixa eu passar aí. Será que o bichão vai aparecer de novo? Não. Que bom. Até que enfim apareceu aqui um corredor, uma corredora infectada. Tô passando. Olha! Driblei os zumbis. Ah! Suicida, ainda bem que não foi por aquele caminho. Onde ele está? Tô passando. Vejam, outra vez, que dessa vez estou com 15 armas no meu inventário. Saindo da partida, retornando para ela. Vou pegar aqui rápido a arma. Ai, peguei um revólver. Fazer o que, né? Ah, fechou meu caminho ali, eu ia passar por ali, o zumbi. Deu uns passos pra frente e acabou obstruindo minha passagem. Como meu inventário está cheio, galera, não tem problema. É só descartar uma arma que tem menos dano. Tem uma com 120 e pouco, ou 30 e pouco, sei lá, de dano. Aqui, 126. Descarto ela, que tem menos dano, e pego essa que tem mais dano. E vocês poderão, galera, fazerem isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem. E aí vocês ficarão somente com armas com danos altos no inventário de vocês. Além, claro, de... Ah, só 119 de dano, vou pegar um. Até porque, galera, não tenho como descartar alguma outra arma que não tem dano inferior àquele 119 que apareceu agora, ainda há pouco. 249 de dano. É, vou descartar essa aqui mesmo. Pronto. Peguei. E aí, galera, vocês ficarão com o inventário cheio de armas, que nem eu estou. E sendo que todas elas ficarão com danos altos. Por isso que vocês poderão fazer isso quantas vezes vocês quiserem. Descartar essa aqui mesmo, 180 de dano. Foi. E agora, galera, vejo pela última vez meu inventário que está cheio de novo, com 16 armas. E a maioria delas, galera, estão com danos altos. Tem algumas ainda aqui com abaixo de 200 de dano. Mas se eu continuasse com esse save game, eu faria isso até ficar com todas as armas com danos acima de 200 ou até 300, dependendo. E aí vocês poderão, galera, fazer isso quantas vezes vocês quiserem. Galera, esse foi o sexto vídeo que eu mostrei a vocês, o sexto local para vocês lutearem armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar agora e voltarei em breve com mais um vídeo de outro local, que será o sétimo local para vocês, galera, lutearem armas ilimitadas nesse game. Deixa eu fazer uma gracinha aqui antes de sair. Ai, atropelou o zumbi. Ah, a gracinha não vai dar, galera. O botão de gás foi lá pra trás. Sai da frente. Tamo junto, galera. E até lá.